Olá, que bom poder encontrá-lo mais uma vez aqui no Coisa de Bicho. E agora, em novo horário, integrando a grade de programação do Domingo Aventura. Hoje temos muita coisa legal para você. Vamos conhecer um pouquinho mais sobre o leão branco, espécie rara e em extinção. Falando de saúde, os veterinários te orientam sobre engasgamento com osso, muito comum entre os pets. Em defesa do meio ambiente, o Instituto Socioambiental Cabá discute a necessidade da implantação de uma sede em Teresina. Os eventos realizados pelo Kennel Club e, claro, tira dúvidas, amigo bicho, e os vídeos mais descolados da internet no ar pra você, Coisa de Bicho. Uma raridade na natureza, eles estão em extinção. O Brasil registrou recentemente o nascimento de um desses raros animais. Estamos falando do leão branco. Vamos saber as características desse felino no Animalpédia de hoje. O leão branco é um animal que surgiu do leão sul-africano, tendo essa coloração graças a mutações genéticas que têm o nome de leucismo. Os animais com esta mutação não são considerados de uma espécie. Trata-se de uma anomalia genética, que tem como principais características pelagem clara, podendo ser branca ou com a coloração amarelo claro, olhos azuis ou dourados. Sendo que, ao contrário do albinismo, a anomalia que atinge esses leões não causa sensibilidade à luz. Porém, a coloração branca atrapalha a camuflagem para a caça, ou seja, não conseguem caçar com eficácia. Logo, sobrevivem quase que exclusivamente em zoológicos e abrigos para animais selvagens. Os povos nativos da África do Sul acreditam que o leão branco seja uma divindade. Estes leões nunca foram comuns à natureza. O gene que confere esta característica é recessivo e apenas se revela quando são cruzados indivíduos portadores do gene mutante. Este cruzamento é feito propositadamente em zoológicos, pois na natureza o leão branco está em extinção. No Brasil, o zoo Beto Carreiro Ouro comemora o nascimento do primeiro filhote de leão branco nascido do Brasil, uma leoazinha. O parque foi o primeiro do país a ter exemplares de leões brancos. Recebeu 3 fêmeas e um macho em 2011. Desde 2012, quando eles receberam um recinto especial, viraram atração no zoo. E agora a leoa bebê está fazendo sucesso. Os leões vivem aproximadamente entre 10 e 14 anos na natureza, mas em cativeiro pode chegar a ter mais de 20 anos de idade. E hoje no quadro Saúde Animal vamos falar sobre um fato muito comum entre os pets. Sabe, aquele ossinho que de vez em quando você, olha, na tentativa de agradar e o seu amigo fiel acaba oferecendo? Isso pode te trazer muitas dores de cabeça. Confere. São muitos os riscos oferecidos pela ingestão de ossos, principalmente entre os pets. Os donos que fazem isso com uma certa rotina até acham natural, mas esse é um hábito que, devido aos problemas gerados entre os animais, precisa ser descartado. Na verdade, a gente recomenda os ossos para o animal comer. Um osso é o corredor do boi, que é um osso grande. Ele vem com a cabeça do osso. Se você possível, você compra esse osso em frigorífico, cozinha com sal e alho,
serra e deixa aquela cabeça, como se fosse uma mão, a cabeça, e aí aquilo ali serve até para limpar o dente, para o animal se distrair. Uma casa que seja toda cimentada, a gente usa muito isso como uma forma de um atrativo e uma forma dele limpar os dentes, porque é como se fosse uma lixa, ele mapa. Agora, evitar osso de carneiro, osso de frango, osso de galinha, osso de capote. Esses ossos, eles viram uma arma. Os ossos de galinha são os mais oferecidos, segundo os veterinários. Mas qualquer tipo de osso precisa ser evitado, principalmente aqueles que aparecem com algumas pontas e que podem cortar a boca e outros órgãos dos animais. Após a ingestão, os animais podem se engasgar, provocando lesões mais sérias no organismo. Nós fazemos aqui a remoção com aparelhos, né? A gente vai lá, quando ele engancha no reto, a gente tranquiliza o animal, vai lá, vê o osso, faz um corte, uma anestesia, uma tranquilização e retira o osso. Acontece muito dele estar enganchado no reto, que ele sai, transverso, engancha. E quando é na garganta, se for uma região muito próxima, a gente vai e captura. Entendeu? Nós temos um aparelho para capturar. Em caso de engasgamento, os primeiros socorros é uma regra básica e primordial. Mas isso não quer dizer que tentar resolver sozinho o sufoco do seu pet seja a melhor alternativa. Nem sempre o dedo colocado na garganta do animal vai aliviar ou resolver o problema. Os veterinários garantem que essa atitude é apenas para quem já sabe lidar com a situação. O animal, quando está num processo desse, ele para de comer. Ele avisa que está doente, graças a Deus. Então, quando ele para de comer, então começa a mexer, você começa a dar, ele não quer beber, não quer, então você tem que procurar os meios. Ir numa clínica que pelo menos tem um raio-x, que no raio-x já dá para ver o osso. Aí vê vê a parte de hemograma, que às vezes começa já uma infecção, porque aquela região já começa um processo infeccioso. Então, o ideal é isso. E quem não quer qualidade e bom atendimento, não é mesmo? Olha, tudo isso você encontra na prestação de serviço da Mundi Distribuidora, porque a empresa tem 14 anos no mercado piauiense e construiu durante esse tempo uma história sólida, de muita confiança com o mercado veterinário. Então, se você atua nesse segmento, quer fazer a diferença, quer deixar aí o teu cliente feliz da vida e ser atendido com pontualidade, não perca mais tempo. Você precisa ligar agora mesmo para a Mundi Distribuidora. O telefone é esse aí que está no seu vídeo, 3233-1267. O Instituto Socioambiental Cabar tem pressa na implantação de uma sede. Um espaço que, caso seja disponibilizado, irá servir de apoio também para animais silvestres em situação transitória. Acompanhe na reportagem. A blitz ambiental realizada no Encontro dos Rios, na Avenida Boa Esperança, no fim de semana passado, foi um verdadeiro sucesso. Mas o empenho conjunto da equipe que faz o Instituto Socioambiental Cabar não para. Essa turma não cochila na preservação da fauna silvestre. Em reunião de grupo, a pauta são as prioridades para os próximos meses. As atividades do Instituto Cabar precisam acontecer. O objetivo mesmo é conscientizar, abordar cada um, e no sentido deles terem um pouco mais de cuidado na travessia. Porque não só o cágado, mas também outros animais fazem essa travessia e são atropelados com muita frequência. A gente vê, assim, pelo que, os motoristas nos falam, é que com essas ações eles realmente já estão um pouco mais... Muitos falam. Ah, a gente vê, a gente para, muitos falam que descem, tiram, pegam os animaizinhos e colocam na margem, não é? Então, isso para a gente é bom, isso para a gente é até uma forma de satisfatória, que a gente sente que está tendo retorno no nosso trabalho. Não é um trabalho em vão. A gente vê, porque se não fosse esse trabalho que a gente está fazendo, pior seria, não é? A bióloga Magdala Oliveira é a vice-presidente do Instituto Socioambiental Cabá. E a busca incessante pelas parcerias que possam contribuir para a implantação da sede, hoje a prioridade maior dessa iniciativa em defesa do meio ambiente. E esse espaço precisa estar bem próximo da natureza, para que a fauna seja preservada e, ao mesmo tempo, os animais em condições difíceis sejam ajudados. A construção de um CETAS
é primordial para o projeto. No momento agora, a nossa prioridade é a nossa sede, né? Porque a gente está fazendo um trabalho de conscientização, principalmente naquela área ali da Avenida Boa Esperança, com relação ao cágado. Mas nosso trabalho vai muito mais além dos cágados. A gente tem toda uma fauna que é impactada diariamente ali com a travessia de carros, caminhões, de pessoas que não têm a conscientização de que aquela fauna tem que ser preservada. Porque o invasor não é um animal. O invasor somos nós, que estamos tomando a casa dele todos os dias. Então, o que a gente está tentando agora conseguir no momento é a nossa sede, para que a gente possa dar um cuidado melhor e maior ainda mais do que a gente já tenta para esses animais. Já existem parceiros para a realização desse projeto aí da sede? A gente está correndo atrás de parcerias, algumas não muito confirmadas, mas tem a própria prefeitura que, na medida do possível, está dando esse apoio à questão também do terreno, né? Porque a gente quer aquela área próxima do encontro dos rios, que seria um local mais adequado por questão das lagoas, que seria o habitat mais adequado para esse tipo de animais. É por correr riscos ao fazer a travessia que os cágados de barbicha estão pondo seus ovos em locais inadequados. Por falta do habitat natural, muitos ovos já foram encontrados e, ao mesmo tempo, perdidos. A gente fica muito triste, né? Porque, infelizmente, quando chove, os animais, a natureza ela está em movimento, né? Os animais estão em movimento. Então, esses animais, eles, infelizmente, eles vão para a pista, certo? Uns vão para acasalar e uns vão para pegar ainda o sol. E aí é que mora o perigo. Então, o que é que a gente pede? Que o motorista, ao ver um animal silvestre, principalmente o cágado, porque ele é um animal que ele para, ele anda e ele para. E ali ele fica um bom tempo. E aí é que mora o perigo dele ser atropelado. Então, a gente pede aos motoristas que não atropele nossa fauna. E pedindo mais uma vez aqui o apoio do pessoal da Avenida Boa Esperança, que continue, gente, tirando nossos animais da pista. Tá aí, gente, essa situação lamentável enfrentada pela nossa fauna silvestre. A ideia de um centro de triagem para animais silvestres, os CETAS, realmente é importante. Um outro detalhe citado, inclusive, pelas integrantes do Projeto Cabá, é que não existiria um lugar melhor para essa sede senão a Avenida Boa Esperança, onde atualmente é registrado o maior número de atropelamentos de cágados. Olha, o programa segue. É hora de te deixar aí bem informado sobre os fatos e as notícias que marcaram o mundo animal. Veja aí mais uma edição do Informacão. Cento e cinquenta golfinhos da espécie cabeça de melão encalharam em uma praia a 100 quilômetros de Tóquio, no Japão. Os moradores e a guarda costeira tentaram desesperadamente prestar auxílio. Alguns integrantes das equipes de resgate tentavam evitar que a pele dos golfinhos secasse, enquanto outros tentavam devolvê-los ao mar, mas a correnteza devolvia os animais para a praia. Vários golfinhos apresentaram ferimentos profundos. Os animais mortos foram enterrados pelos moradores. Uma investigação do Ministério Público do Trabalho, no Rio de Janeiro, identificou uma pastelaria da capital fluminense onde cachorros que haviam sido mortos apauladas eram congelados para a produção de recheios para pastéis e outros salgados. A lanchonete ficava em Parada de Lucas, na zona norte da cidade, e era comandada por chineses. De acordo com o depoimento do dono do estabelecimento, que já cumpre pena no complexo de Jericinó, o uso de carnes de cães na produção de pastéis é prática comum em lanchonetes chinesas espalhadas pela cidade. Mais de 100 cães e gatos estão abandonados em uma casa de Santa Maria, na região central de Rio Grande do Sul, depois que a tutora deles morreu. Uma equipe do Núcleo de Educação Ambiental Francisco de Assis realizou um passeio com animais especiais vítimas de maus-tratos e atropelamentos na orla de Ponta Verde, em Maceió, Alagoas. O objetivo dessa ação foi mostrar à população que na ONG também existem animais especiais que precisam de lares e responsáveis. Além disso, é importante ressaltar que o fato de não terem as quatro patas não os impedem de terem qualidade de vida. A gente vai para o intervalo comercial, mas não sai daí não. Eu vou ficar aqui esperando por você.